Não, é isso, igual que você passou uma vez. Você já pegou, já pegou. Mas esse tá achando confuso, cara. Tá passando várias vezes no meio do PC, senhor. Você não tá entendendo, não, velho. Vai ser normal, de fazer sozinho isso. Alguém tá passando errado, né? Tá confuso, velho, essa droga. Aí o problema é que a gente não sabe se é punição, se era pra pegar mesmo, ou que horas que era pra pegar. É. Eu achei que era 10 mil, não, tá uns 15 mil pontos, eu acho. Eu tô achando tranquilo. O graduado veio atrás da gente ainda, né? Ainda bem que não tem ninguém na frente, né? Ó, tem duas equipes de graduado na nossa frente. Tem uma que já era, a gente não faz a mínima ideia. E esses ali. Quer dizer que são graduados? Não, são. Não é elite. Não, é elite, graduado. Não tem ninguém na nossa frente. A gente não viu nem cheiro. Então, nem atrás, nem na frente. Não, esse daí tá... O último, o outro que saiu depois da gente, agora com quantos metros, hein? Ele até 330. O único que a gente viu foi o... Cacanhã. Mais da metade da prova, nós descobrimos que o aparelho estava com a metragem do outro contador de passos. Então agora nós estamos na prova. Passamos aqui no arame. Amigo, 200 metros dentro do rio, né? Me when I'm in town, I pretend I'm not around, but she sees on her screen I am, so here I am, here I am. She don't call me one and only, she just calls me when she's too lonely. What? Something I do to get to there, to feel better and get away. There's no love without this pain and and there's no one time without again. There's no way that I am what she sees now. I'm just a passing glance. I'm not a for sure, but I'm a chance. There's no way that I am what she needs now. She calls me when I'm in town. I pretend I'm not around, but she sees on her screen I am. So here I am. Aí, estamos terminando a prova. Totalmente atrasado. She just calls me. She's so lonely. Something I do to get to there to feel better. É, dessa vez não vai dar não. A gente tá. Estamos desestimulados. Não vai dar não, viu? Valeu, tamo aí, tchau. Vai tirar? Valeu, não. Claro que eu passo errado. Cadê o áudio? Pois é, tá? É difícil, mas em segundo lugar, com 14 mil pontos. Mal falar quantos? 14 mil? Até vergonha de pegar. Então, aí mesmo com 14 mil, conseguimos ganhar o troféu. Tá aí, ó. Eu permaneci em primeiro lugar. Terceiro lugar, tá bom. Primeiro ainda. Bom, deixa eu lá mostrar. Eu já vi uma equipe também que fez isso, que eles estavam com o passe, tipo assim, 2 metros. Estavam andando com o passe 2 metros e foi. Ah, essa torre nem entrou, né? Tá uns 40 centímetros.